Oi, abençoados, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Fernanda Tangoda. E eu sou o Léo Tangoda. E você está no canal Uma Uma Preta Preta no no Japão. Japão. E hoje, pessoal, nós vamos mostrar para vocês um evento que acontece todo ano aqui Bem em animado. Matsui. Tá, deixou de acontecer por alguns anos aí atrás, por conta da pandemia, né? Então ficou uns 2 anos mais ou menos parado, tá? Não vem acontecendo durante 2 anos, mas esse ano agora voltou com Glória a força Deus. total. E nós vamos mostrar tudo para vocês na íntegra, como vai estar funcionando. É mais ou menos uma hora, né? É Uma hora uma de hora. fogos de artifício, tá? Então, assim, uma hora realmente de um show, um espetáculo realmente de fogos de artifício aí para vocês. Pois é, pessoal, e viemos de trem, como vocês podem ver aí. Não conseguimos mostrar para vocês, né, o trem, porque estava lotado. É. Assim, a fila de carros na estrada, gente, de Izumo até aqui, estava lotado mesmo. Estava um trânsito danado, porque o pessoal vem bem cedo, tá? É, os fogos começam às 8 da noite. Porém, o pessoal aproveita, né? Tem várias coisas aqui para fazer, várias coisas para passear, lugares para visitar. Então, o pessoal tira esse dia, né, para fazer tudo isso. Então, por isso não conseguimos mostrar para vocês dentro do trem. E como tava lotado, sim, então a gente evita, né, bastante com de certeza ficar com o celular, ficar filmando, filmando, né? né? Porque os japoneses, eles não gostam muito, né? Eles se incomodam um pouco, né? Tanto que eu Pois tava é. tentando filmar ali na estação mesmo assim que eu cheguei. E aí os japoneses, né? Talvez vocês consigam ver aí eles tentando desviar, né, Sim. da câmera para não aparecerem no vídeo. Pois é, pessoal. Então vamos mostrar para vocês aí o nosso dia, esse evento aqui em Matsui. E espero que vocês gostem. Eu estou bem animada, porque assim eu já estou vendo coisas bem diferentes aqui. E eu estou muito animada, gente. Então, Bora bora lá! lá! Abençoados, acabamos de chegar aqui no Matsuri, que significa festival, e nós vamos mostrar aí para vocês, né, como que funciona, como que é um festival aqui do Japão. E logo mais aí, né, à noite, às 8 horas mais ou menos, vai começar os fogos. E como vocês podem ver, ó, ali atrás já tem várias barraquinhas. Lembrando que não vamos conseguir, né, mostrar assim, ficar falando, porque tem muita gente. Para não ficar gravando muito o rosto das pessoas, né, a gente vai tentar aí gravar discretamente para vocês. Ó, hein? Pra quem acha que japonês não tem ritmo, ó, as japinhas dançam, gente. Ó, desde criancinha, desde pequenininha. Todas no estilinho, roupinha igual, adorei, gente, amei. Arigatou gozaimasu. Aê! Faltou um leite condensado, hein, galera? Arigatou gozaimasu! Obrigado! Real é Nossa, assim. Nossa, engasguei com gelo aqui.
Então, pessoal, até tentamos entrar aqui no museu, né, para mostrar para vocês o museu lá dentro. Porém, como a gente não comprou o ticket antes, né, então não conseguimos entrar no museu. E aí vamos mostrar para vocês aí o que mais a gente acha por aqui até a queima de fogos. E esse daqui é o famoso Lago Shinji. E ele é considerado o segundo maior lago do Japão, sério, vocês não têm ideia como que esse lago é grande. E já até fizemos um vídeo mostrando pra vocês ele, né? E ele é muito grande, gente, muito grande mesmo. E os fogos vão ser daqui. Então, assim, dizem que dá pra ver os fogos de lá de Izumo, de lá da nossa cidade. Então, ansiosa aí, esperando por esses fogos. E são uma hora de fogos artifícios, gente, uma hora. Bom, então temos karaguê, churros. Olha, tá escrito em português ainda, gente. Churros. Falta um R só. Mas tá churros, dá pra entender, né? É churros. Ah, então é espanhol, gente. Não é em português, faltou um R ali. Mas dá pra entender que é churros. Filma. Olha lá. Ai. Hey, actor, good. Ok. Não sei, gente, que tanto que eles estão gritando. Aí eles gritam lá, eles gritam aqui. Deixa cá, deixa cá. Que calor, 32 graus, viu? 32 graus. Como aqui, ó. Pegar um yakisoba. Arigatou gozaimasu. Vou tomar uma moedinha. Tem garfo? E é claro, né? Que um de dou, com certeza também tinha que ter, né? Pegou uma aguinha geladinha, queria o de laranja, mas não tem. Então bora de água, gente. Esse de dou salva a vida. Assim, salva demais. Que haja luz. Bom, abençoados, o sol já se pôs, tá? Agora é em torno de 7h20 da noite. Então falta aí uns 30, 40 minutinhos para começar a queima de fogos. Pegamos um lugarzinho aqui bem legal, bem em frente mesmo, para mostrar tudo bem bonitinho para vocês. Música.
agora lotado, lotado, lotado. Nós estamos correndo aqui porque temos que pegar o trem de volta para casa. E assim, realmente lotado, lotado. E agora assim, ó, deu 9 horas em ponto, em ponto. Acabou os fogos. Agora lotado. Bom, tudo indo para a estação. Olha lá o trem passando. Bora. Bora, bora, bora. Pessoal, chegamos, uma correria para chegar até aqui, porque realmente está bem lotado. Agora estamos esperando o trem para Naoi, né? Que é o nosso bairro lá de Rikawa. E realmente está bem, bem lotado. Mas o que eu gostei é que tem bastante pessoas trabalhando para dar informações. Então assim, já amei, né? A estação aqui é bem organizada, é muita informação, então gostei demais. E olhem só esse trem, que legal. Os trens, os ônibus aqui são bem coloridos. Ó, muito top, gente. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o seu like. E se você caiu aqui de paraquedas, já se inscreva no canal. E não esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum dos nossos vídeos. E aproveitando, se você ainda não me segue lá no Instagram, vou estar deixando passando por aqui. Já vai lá e me siga que eu posto meu dia a dia e a minha rotina, a nossa rotina para vocês. Que Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau! Chegou? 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 Chegou?